O tempo passou. Você tá numa idade, porque se espreguiçar com a mão pra cima, o homem puxa. E esse circo não é mais o mesmo. O circo tá praticamente quebrado. Hoje... Nós vamos dar um jeito nisso. Uma pirueta, duas piruetas, bravo, bravo. Super piruetas, ultra piruetas. Os saltimbancos, bravo, trapalhões, rumo a Hollywood, na sessão da tarde. Imaginarim.